Seu notebook anda travando demais e você não sabe por onde começar? Hoje vou mostrar como um upgrade simples transformou totalmente o desempenho de um Samsung Expert. Fala pessoal, Thiago do Garage Tech. Antes de ter conferido passo a passo, já deixe seu like, se inscreve no canal Garage Tech, compartilha esse vídeo com quem também precisa de um notebook mais rápido. Faça o backup de seus arquivos importantes antes de fazer qualquer procedimento. Recebemos esse notebook Samsung Expert para fazer um upgrade de SSD M.2. Vamos começar mostrando passo a passo da desmontagem. Precisamos remover os 4 peças de borracha e os parafusos que ficam por baixo. Usaremos um cartão de crédito para passar nas laterais do notebook, para soltar as travas. Achamos mais fácil começar por esse lado. Algumas partes são mais difíceis de soltar, mas é só ir passando com calma e cuidado, que as travas vão soltar. Tem um pouco de sujeira na tampa. E vamos limpar essa tampa e os cantos do notebook com um pincel anti-estático. Primeira coisa que devemos fazer é desconectar o cabo da bateria da placa, para evitar curtos durante a manutenção. Vamos remover os parafusos do dissipador. Desconectar o cabo do cooler da placa. Remover os parafusos do cooler. Esse vamos limpar com um pincel anti-estático. Essa parte do dissipador iremos usar algodão e álcool isopropílico para a limpeza. Mas você pode usar um papel toalha. Passaremos com cuidado no processador e na placa de vídeo. E com álcool isopropílico fica mais fácil de limpar. Aplicaremos uma pasta térmica nova e espalharemos com cuidado usando uma espátula. Iremos colocar e parafusar o dissipador. Colocar e parafusar o cooler. Conectar o cabo do cooler na placa. A parte da limpeza já está finalizada. Agora iremos instalar o SSD M.2 NVMe. Esse notebook já vem com parafuso. Precisamos retirar esse cabo flat para poder colocar o SSD M.2 no slot. Escolhemos um WD Green de 500 GB. Iremos colocar assim na diagonal e com cuidado empurrar para frente.
Abaixamos e colocamos o parafuso. Conectamos o cabo flash na placa. Vamos ligar o notebook assim, para ver se reconheceu o SSD M.2 na BIOS. Foi reconhecido normalmente. Mostraremos mais detalhes assim que fecharmos o notebook. Conectaremos o cabo da bateria na placa. A tampa. E pressionaremos nos cantos para ir travando as laterais. Os parafusos. E a tampa de borracha. E já temos um vídeo no canal mostrando como configurar a BIOS desse notebook para dar boot pelo pendrive. E outro mostrando passo a passo de criar um pendrive bootável com Windows 11. Deixaremos os links na descrição. E dando boot pelo pendrive, podemos instalar o Windows. Nós excluiremos todas as partições do HD, pois não precisamos de salvar os dados. Criamos a partição no SSD M.2 e seguimos normalmente com a instalação do Windows. Nessa parte recomendamos não conectar na internet. Temos um vídeo mostrando como realizar o procedimento para fazer o botão "Eu não tenho internet" aparecer, para podermos prosseguir com a instalação do sistema. Deixaremos o link na descrição. Com o Windows instalado, conectamos na internet e fazemos todas as atualizações do Windows Update. Atualizamos os aplicativos da Microsoft Store. E a lentidão que a cliente reclamou está aqui. O HD está em alerta no Crystal Disk Info. Setores realocados. Decidimos remover o HD. Mas antes vamos mostrar a velocidade do SSD M.2 no programa Crystal Disk Mark. Temos vídeo no canal mostrando passo a passo para baixar, instalar e analisar os discos HD e SSD. Deixaremos o link na descrição. As temperaturas estão normais. Esse processador pode chegar a 100 graus. Vale muito a pena fazer uma limpeza e a troca de pasta térmica. E se você quer aprender a monitorar as temperaturas do seu PC, deixaremos o link na descrição do passo a passo onde ensinamos como baixar e instalar o HW Monitor. Para remover o HD não precisamos desmontar todo o notebook. Removemos apenas essa tampa de fácil acesso. E aí, gostou dessa transformação? Deixe seu like e se inscreve aqui no Garage Tech.
Compartilhe esse vídeo para ajudar mais pessoas a darem uma nova vida ao notebook. Valeu, até o próximo vídeo.